Medicina, saúde, humanidade. Eu já era pediatra e uma vez o meu filho teve um problema com infecções. Ele teve várias otites, uma atrás da outra, e o otorrino falou que precisava, que era um caso cirúrgico, ele ia ter que, né, colocar aquele tubinho de ventilação no tímpano. E eu acabei e falei, bom, vou tentar alguma coisa alternativa para ver se a gente consegue escapar da cirurgia. E eu fui atrás da homeopatia, ele começou a fazer o tratamento e nunca mais teve otite, nunca mais tomou antibiótico, ficou ótimo. Aí eu, como pediatra, falei, nossa, preciso descobrir o que é essa homeopatia, né? Na alopatia, geralmente, a gente trata uma consequência, né? A gente apaga o incêndio, você não trata a causa do problema. Na homeopatia, principalmente aqui na Abra, que é uma homeopatia diferente, a gente tem um embasamento assim na fisiopatologia da doença. A gente entende o funcionamento da doença. E por isso que tem um diferencial muito grande, que funciona super bem, assim, é nítido. Os resultados são nitidamente assim, melhores. Existe uma questão, né, que a homeopatia, ela é vista com um pouco de preconceito entre os próprios médicos. Ah, bolinha, placebo, gotinha, né? O que tem aí dentro desse frasco, o princípio ativo, se diluiu tanto. Ou eles acham também que é muito baseado só no mental, né? No psicológico da pessoa. E não é isso. Aqui a gente aprende medicina, a gente aprende fisiologia. A gente volta para estudar aqui. Você pega o livro de fisiologia, você pega o livro de patologia, você vai estudar tudo de novo. O que faz diferença com os outros cursos, quando a gente vai procurar, é a parte prática, que ninguém tem um ambulatório igual esse. O número de pacientes que a gente tem, né? Mão de obra, assim. Isso daqui é muito rico, né?